Beleza então, rapaziada. Tô aqui hoje com meu amigo Tenchi. E aí, Tenchi? Opa, e aí? Mano, você tá ligado que a gente brigou pra caramba por causa da tier list, tá ligado? E hoje é um vídeo mais safe, mano. A gente vai fazer o quê? A gente vai ver o significado do que a sua fruta diz sobre você no Blocks Fruits, beleza? Beleza. Mano, vai ser um pouco complicado isso, né? Porque a gente vai ter uma rixa aí de novo. Vamos ver se você vai discordar de alguma coisa. Eu vou concordar, mas enfim. Separei três vídeos e vamos dar play aqui, mano. O que sua fruta do Blocks Fruits diz sobre você? Ah, bombe! Você deve ser iniciante no jogo, ou clicou errado e comeu... A bombe. Você deve ser iniciante no jogo, ou clicou errado e comeu isso. E aí, o que, que você acha disso? Eu acho verdade. Bom... Comeu isso. É. Porque ela sempre tá na loja, aí um iniciante noobzão vai lá e compra, achando que é boa. Spike. É um bom nome pra cachorro. Spike, mano, eu não vejo ninguém jogando de Spike, tá ligado? Chop! Aqui, pra mim, entre, tipo, de frutas até 100 mil, a Chop é a melhor. No caso, depois da Smoke, né? Antes da Smoke. Você só achou essa fruta no jogo? Hum? Até que nível? Até 100 mil de dinheiro. Nem pá, venho. Quem que você acha? Nossa, 40 mil, 30? É 30 mil. E daí da Randall Fruit? Porra, não dá, né, mano? Não dá por quê? Porque Randall Fruit não vai vir coisa boa, chão, mano. Chão e achou que era boa. tô zoando. Mas tô falando sem ser da Randall Fruit. Tipo, na loja mesmo, eu acho que a Chopper é melhor. Até, assim, até sei lá, 100 mil. Tirando a Smoke. Mas enfim, você só achou essa fruta no chão e achou que era boa. Mano, pior que eu nunca achei ela. Ou não aguenta mais espadachim. Spring, você é praticamente uma barata. Usa só pra trollar mesmo. Quilo, peso pena. O cara pode virar o Pedrix. Se caiu no chão, o chão Smoke, quebra. O próprio Big Smoke. Pelo menos é logia e voa. Spin. Só gira essa merda aí. Flame, fruta pra quem gosta de um buraco no peito. Falcon. Vixe, que Pera. Fita. Ice. Você queria... Ai, se você queria muito a bicicleta no... Sim! Ô, Tenchi. Verdade! O grande bicho tem, não? Isso não, é muito verdade, mano. Todo mundo que come a Rie no mid... É muita bicicleta no Blocks Fruit. Areia. Fã do Gara. Ou gosta de combar no PVP. Revive. Essa fruta é osso. Que merda, mano. Dark. Bounty Hunter safado. Diamante. Você é muito fã do Ben 10. Light. Vejo que é um homem de cultura. Love, você é um amor de pessoa. Gomu Gomu, você não aguenta mais esperar pela Gear 5. E aí, ó. Isso é fato. Gomu Gomu no Blox Game! Barrier, você é bem antissocial e não gosta de ninguém por perto. Magma, você é um apelãozinho. Voa, logia e ainda tem dano em área. Door, só comeu pra fazer troll, né, safado? Aí, ó. Quake. E aí, Tenchi. Nunca discordo, mas ok, né? Vamos continuar com essa parada aí. Óbvio que concordo, mano. Só comeu pra fazer Você troll. Só queria uma Você só queria uma família e também família. Gosta de tsunami. E também gosta de tsunami. Buda. Você ah, comeu tá ela entendi. Pra farmar. Depois descobriu que era perfeita pra PVP também. Viu? Não é. Eu disse que quem manda nessa porra é a Buda. Entendeu, Tenchi? Não é, velho. Mano, eu chamatei, ó. Eu disse que ela é boa, Budas. Eu falei na tier list. Deixa eu falar. Eu disse na tier list, ela é horrível. Não, ela é boa pra caralho, pra farmar. Mas no PVP, ela é boa também. Aí, confirmou as ideias, confirmou. Não é boa. Ela é razoável. Por isso que eu falei pra você colocar ela naquela parte não, lá de ela fora. É boa. String, você quer ser estiloso igual o do Flamingo. E é o Miranho. Fênix, ficou muito feliz com o Awakening. Até tomar o nerf. Rumble, você é o maior hater da borracha. E amo o Super Choque. Pau, você adora ser Bounty Hunter e é espadachim. Gravity, meteoro de Pegasus! Mano, eu não vejo ninguém usando essas porra de essas duas frutas, mano. E isso, também não. Olha ele no canto, ou frutinha ruim. Moshi, comeu a fruta só por causa da Awakening. Tá esperando? Sim. Por isso que eu já comprei pro Robux, mano. Até agora, né? Shadow, não ganhava um PVP. E apelou pra essa fruta. Venom, você acha essa fruta melhor que qualquer outra. Aí, ó. Isso é verdade. Não, essa fruta é realmente muito OP. Ela é muito roubada. Isso porque eu só uso ela. Eu uso ela, a Dark e a... Então você só não usa ela, né, mano? E a Soul. Não, mas atualmente só uso ela. Acho melhor que isso todos. Isso é verdade. Com por causa dos dois você realmente... Você realmente gosta muito do LoL e também tirar parte do mapa. Isso é verdade. Por exemplo, levantar barco. A gente gosta muito do LoL e também de tirar partes do mapa. Soul, você gosta que as pessoas façam as coisas por você. Dragon, você se acha tão forte quanto o Kaido e não é nem perto. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que você goste. Quero ver outro. Essa fruta, você é muito bom, velho.
Meu Deus. Nossa, que você bosta. Você sabe jogar com essa fruta, você também é bom, mas não é no mesmo nível de uma bomba. Meu Deus do céu, velho. Mano, que é isso, velho? Porque tá parecendo um monte de homem, velho. Então, mano, esse vídeo tem quantas views? 120k de views, velho. Não, vamos ver essa parada até o final. Vamos ver essa parada até o final. Vamos. Dá muito dano e é muito boa pra esquivar de certos ataques. Mano, porque ele gosta desse homem, velho. É isso que você é, um bem TV. Ah. Fica frio aí. Me desculpe, mas só de saber que... Olha o Dran aqui. Eu não, você. E se acertar, meu Deus, um one shot, me faz não gostar muito dessa fruta. Se você é usuário de fruta, você não faz ideia, mano. Calma, volta, o que ele falou? Deixa eu ver. Literalmente a fruta... Não dá pra entender muito bem, deixa eu aumentar o áudio. Fruta que consegue fazer você reviver. Tem coisa melhor? Você é um tanque. Você quer o quê? 50% de defesa mais o haki do armamento. É, isso é verdade, isso é verdade. 100% de defesa, velho? Eu já fiz o teste, é muito roubado isso aí, apenas véio. Velocidade. Só isso. Nossa, que eu digo. Nossa, Sonic. Se você joga com Love, infelizmente você é um profissional, velho. Por favor, sai do Blood Fruits e joga em campeonato profissional, mano. Não dá, velho. Ou seja, é muito bom, mano. É. Mesma coisa que a Love. Você é muito bom e sabe jogar muito bem. E fato interessante, sabia? Mano, os bagulho de anime que os caras tá botando no ator, velho. É, velho. Por que você colocou esses caras bombado, mano? Ele tá repetindo. Ele tá repetindo mesmo os caras, mano. E o cara tá botando só o cara bombado. Que porra é essa, velho? Você tem a melhor mira do jogo. As skills são fáceis de aí você, meu jogar, Deus. E além disso é uma das... Mas é muito útil, na moral. Você quer o quê, velho? Adiós. Só de saber que todos os ataques da Quake quebra o haki da observação me deixa com medo, velho. Você literalmente triplica o seu tamanho. Quintuplica seu tamanho. Você quer que o cara erre, mano? Você fala provavelmente. Você? Ele botou de novo. Fruta, pois a string realmente é boa pra isso. Mano, acho que por nesse aqui. Chega a ser irritante às vezes. Ah, ele botou mesmo o cara aqui. Mentira. Isso, mano. Eba, spamar o V só pra cair um montão de meteoro na cabeça. Mano, não dá pra ver isso aqui não, mano. Porque desculpa, o... gente. Porque o cara falou literalmente umas coisas muito óbvias, mano. Mas é isso, rapaziada. A gente fez aqui então o que sua fruta favorita diz sobre você no Blox Fruits. Comenta aqui embaixo se você se identificou com alguma. Eu me identifiquei pra caramba com o primeiro vídeo, que eu achei bem interessante, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. É nóis, valeu. Os dois vídeos vão estar aqui embaixo. Fechou? E fui!